galera, vamos voltando aí, nossa última parte do Nitro 90. Marilene, onde você estava, menina? Expedito Pereira, meu amigo, desde o início. Vamos lá para a última parte. Nossa, primeira parte do nosso Nitro 90 foi bomba, melhor que teve. Vamos lá. Boa noite, Vanusa Cruz. Bora lá, Marilene, Aguinaldo Carvalho. Uai, tava aqui. Tô com meus dois celulares aqui, não vi, não. Ai, ai, o Wilson também falou comigo aqui no privado. Eu também não vi ele. Uai, tá disfarçado. Muito bom, muito bom. A galera vai chegando, vamos chegando. Vamos lá, aquele mais um bloquinho bem clássico. Hoje eu tô muito clássico hoje, tá bom? A gente depois vai arrochar o pitch aqui, tá bom? Último bloco do Nitro 90, vamos lá de música, não podemos parar. Magia não pode parar jamais. Deixa eu ver aqui quem tá chegando. Alô, Rildo, tá por aqui. O Rildo está na nossa sala de bate-papo. Peço pra ir lá no comentários ao vivo, facilita aqui pra mim, beleza? Tentar abrir aqui, gente. Tô. Tecnotronic é complicado, cara. Tô doido pra tocar uma do Tecnotronic aqui, mas essa aí bloqueia na hora. É Mark Getaway, essa daí bloqueia na hora. Tem alguma. O What's Love da Hathaway também bloqueia na hora. Tem algumas músicas que ainda dá pra segurar um pouco. Essa Tecnotronic eu sou doido pra tocar uma aqui, mas. Talvez no final eu toque ela. Beleza? Vamos lá, daqui a pouco manda alô pra turma. Vamos abrir muito bem aqui nosso último bloco do Nitro 90. Simbora. O que tocou nos anos 90? Toca aqui. Boa, Marisa, tudo bem? Seja bem-vindo. O Rio do meu parceiro também chegando aqui na nossa live. Vamos que vamos! Última parte do Nitro 90 dessa terça-feira. Acabando aqui, amanhã tem Nostalgia 90 com o DJ Neto Wolf. E na outra terça, a partir das 20 horas, tem o Nitro 90. Vamos lá, curta, siga a nossa página. Vamos lá, Roseli. Noeli, bem-vindo. Alô, Cláudia. Curta, siga a nossa página. Compartilhe a nossa live. I'm not afraid.
Luiz Pino, boa noite, Adriana. Snap é complicado tocar no Face, viu? Ah, Ana Elias, boa noite também, seja bem-vinda. Alô, Tobias. Alô, Rosângela, bem-vinda. Tô mandando um alô aqui, né? Nayara também curtindo a programação, Marilene. Sei lá, tinha bloqueado aqui, tinha travado, aliás. Maria José, bem-vinda. Edivaldo Ribeiro, lá de Rondônia. Estava um som de Savage. Agora, a próxima aqui tem a voz da Alexia. Projeto Beat Party, a próxima. Vamos lá. Remember, remember, nothing will
Rosângela Maria José. Lá de Americana, né, Maria José? Sindinéia, minha querida. Paulo Almeida. Eduardo da Silva. Agora que o celular já até travou aqui. Diego, Nitro 90, exatamente. Nitro 90 toda terça-feira a partir das 21 horas. Por isso que eu peço pra você me seguir aí no Facebook, facebook.com/radiodenceanos90 ou no Instagram, @radiodenceanos90. De Natasha, 1995.
Bom demais. 95 também, hein? Nitro 90, toda terça-feira. Lembrando que o programa Nitro 90, toda semana, um repertório inédito, beleza? Simbora! Marilene, vamos lá, Expedito. Lucas Vieira. Eurodance.
four things my love is tough. The world is shining, a new light is love. When you're feeling high, listen to your voice inside. It's telling you the truth behind a certain touch of infinity that's happening now between you and me. You'll find out if it's true or lies. So baby, there's no reason why. But you're feeling here to shine. It's love when you're feeling high. Maria Marins, seja bem-vinda. Curtindo a nossa programação, tá acabando o programa já, viu? São 22 horas e 42 minutos. O tempo passa que voa. Sidneia, obrigado aí pela presença. Márcia Rodrigues, obrigado também. Vou tocar o som do Rildo, que meu amigo Rildo pediu aqui. Beleza? É difícil acompanhar aqui o chat. Rildo fez um pedido aqui pra mim. Hugo César, obrigado. Marilene, sempre presente, obrigado também. Tranquilo? Janaína, aqui Ana Maria, Marinho, Ana Carla, simbora!
in the air and wave them like you just don't care. Feel the rhythm, stay real tight, feel the heat, feel the night. Let the groove control your move, shake your body and make me hot. Party people, party dance, shake your body and wave your hands. You know how to do it right, feel the heat of the night. Feel the heat of the night. Próximo som aqui é demais. Right now.
Segura, segura, meu amigo Rildo. São Galaxy de Alexa. So crazy. Saludo, David Bruno, lá da Argentina, curtindo nossa programação.
Belezinha, galera, deixa eu dar um recado aqui pra turma. Quase chegando no finalzinho aqui do Nitro 90. Porque o Face já me notificou aqui, então a qualquer momento nosso Face vai cortar. Agradecer aí a galera, de repente, aí, me despedir da turma. Obrigado aí pela presença, beleza? Vou tocando aqui enquanto o Face deixa, tá bom? Beleza. Rômulo Dias, lá de Porto Velho, Rondônia. Obrigado aí, repertório. Beleza, vocês estão gostando do repertório. Toda semana é um repertório diferente, beleza? Porque a gente não costuma repetir muita música toda semana, não. Tá bom? Desculpa aí a galera que pede alguns sons do clássicos, né? É complicado tocar no Facebook. Inclusive, eu toquei uma da Alexa aqui, porque eu já sabia que tinha sido notificado. Tá bom? Mas os outros projetos que o Face deixa, a gente manda aqui pra vocês. Obrigado, Val. Tem que acabar. Deixa pra terça que vem. Parte que eu sei cantar. Nananana. Lembrando a turma? Queria que me acompanhar no Instagram, arroba Rádio Dance Anos 90. Você vai ficar ligado na programação da nossa rádio. Amanhã Nostalgia 90 com o DJ Neto Volvo a partir das 21 horas. And you gotta hold on to it, don't make mistakes and stay so long to it. The power of the rhythm is there just to move you. And I'm here to show and prove that I can rock a party with all the ladies cruising down the street and driving my Mercedes. On and on and up and down the street I go, looking for a love one.
Vacilão. Valeu, Luiz Mendes. Obrigado. Valeu mesmo. Semana que vem tem mais, viu? Espero você aqui. Vamos lá, Marilene. Sidneia. Val Almeida. Tá acabando. A qualquer momento o Facebook vai bloquear. Igor. Silvia Maria. Tudo bem? Chegou aí no final, hein, Clair? Seja bem-vinda, Clair Mendes. Boa noite. Você sempre é bem-vinda. Obrigado, Luiz Mendes.
última aqui, beleza, galera? São 23 horas e 7 minutos. Hoje foi mais de 2 horas de programa. Semana que vem tem mais Nitro 90. Fica aí, viu? Obrigado, Val. Obrigado, Eliade. Beleza? Eliade Campos. Silvia Maria Marins. Obrigado. Vai mesmo o próximo som aí pra você. Último som de hoje. Obrigado, Wanderson. Wander sempre me acompanha lá no Instagram. Obrigado, Wanderson. Vejo aí que você curte bastante. Valdemar, beleza? São algumas pessoas que quase não aparecem, mas sempre tá ali por trás ouvindo nosso programa. Obrigado, viu? Obrigado, Silvia Maria Marins. Obrigado aí, tá bom? Obrigado, obrigado, Sidneia, obrigado, Marilene. Valeu mesmo, valeu. Obrigado, Igor. Ana Carla, obrigado. Valeu, turma. Finalzinho aí, beleza? Obrigado, obrigado aí. Até terça-feira que vem. Tem mais. Aproveitar o jabá aqui. Tem o nosso canal no YouTube, beleza? Estamos nos aplicativos para você escutar no smartphone, no Radiosnet, online Radiobox.
estamos no túnel. E do www.danceanos90.com. Estamos também no aplicativo Túnel. Beleza? A galera pode escutar lá a nossa programação. 24 horas. I want you.